Quando você, se você responder, você vai. Vamos lá. É, qual é a capital de Sergipe? Responda alto. Qual é a capital de Alagoas? Qual é a capital da Bahia? Salvador. Quanto é 7 vezes 7? 59. Conte de 1 até 10 em inglês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tem que contar direito. De novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Como é gato em inglês? 7. Como é cachorro em inglês? Dodo. Como é pássaro em inglês? Como é sapo? Olhe para mim. Quem descobriu o Brasil? Quem é o cara mais bonito desse mundo? Esse é meu garoto. Manda um beijo para as meninas.